Hispania, de Oscar Navarro. O maestro António Menino, que dirige a banda Dogshit, é natural de Lisboa e iniciou os seus estudos musicais como clarinetista com seu pai, aos 10 anos de idade. Entre 1981 e 2015, fez parte dos quadros da banda da Armada, onde desempenhou funções de solista, coordenador de naipe e professor. Esta tarde vibra de magia musical e de provas de atletismo. O maestro apresenta um vasto currículo profissional, tendo já adquirido diversos prémios nos concursos internacionais de bandas amadoras. É maestro da Sociedade Imparcial, 15 de janeiro de 1898, de Alcochete, desde outubro de 1998. Seguidamente, vamos para o próximo tema, para a próxima obra. Dear Symphony, de James Burns.
Tears Symphony, de James Burns. E agora, minhas senhoras e meus senhores, para quem costuma acompanhar este festival, sabe com certeza que agora é um momento que eu vou anunciar, já é usual deste festival. Nem mais nem menos, irei vos informar qual os dois músicos que estão a tocar nesta banda, neste momento, em palco, o músico mais novo e o músico menos novo. Eu vou pedir para o Pedro Prata se levantar, vir aqui à frente. Pedro Prata tem 12 anos. Pedro, deixa-te ficar. E vou pedir também ao senhor José Manuel, peço desculpa que não sei o sobrenome, o senhor José Manuel, que tem 71 anos. É o músico menos novo. Agora de realçar que dos músicos que integram as três bandas participantes neste festival, o Pedro Prata é o músico mais jovem das três bandas. Podem ocupar novamente os vossos lugares e vamos continuar então com a atuação da banda de Alcochete. Vamos para Innuendo, um arranjo de Marco Sommadossi. E relembro também que a banda está a ser dirigida pelo maestro António Menino. E
acabamos de ouvir Innuendo, de Marco Sommati.